a nossa alma jubila, querido. Já, irmãos, eu quero convidar a todos para estar junto de nós dia 20. Thank you.
caralho, tá bom? Thank you.
músico, do organista, o brasileiro está em louvor a Deus. Toda honra e toda glória para ele, amado. Nada para o homem, tudo para ele. Ele não ouça e entra aqui no santo lado. Um dia nós estamos nessa casa, segura um pouquinho. Segura um pouquinho. Nós estamos na nossa casa, provado. Eu acho que ficamos sabendo, meu amigo aparelho, bendito seja Deus no mercadinho, Senhor, meu problema, irmão, glória a Deus, meu Senhor, irmão, toda vez que toca aqueles instrumentos lá na igreja, eu não apresento nada na minha casa, irmão, não é só meu Deus, é a criatura de Deus. Thank you.
Separa o teu nome para nós, na comunhão. Glória a Deus. Meu lindo irmão, espero, dia 25 de setembro, encontrar toda essa irmandade junto com o nosso nome e a nossa, tá bom? Caminhar em amor, que com tribulação, que possamos, que protege o bom Criador. Estou soprando, entra aí, soprando.